Salve, Imaculado Coração de Maria, que Nossa Senhora te proteja, seja muito bem-vindo, conectados na fé a que nós estamos. Hoje, sábado, dia 25 de junho, nós celebramos o Imaculado Coração daquela que gerou dentro de si a nossa salvação, que é Cristo Jesus. Que Deus abençoe, quero te convidar para que participe conosco aqui do nosso canal, seja muito bem-vindo, que Deus te abençoe. Eu sou o Padre Adilson Vieira, postulante dos missionários dos Santos Apóstolos, aqui da cidade de Ponta Grossa, no Paraná. Que Deus te abençoe. Deixa aí o seu joinha, também o seu comentário. Vamos juntos crescendo aqui por esse canal para que possamos chegar a mais pessoas. Quero agradecer a você que nos acompanha todos os dias, que Deus te abençoe e que Maria Santíssima proteja você e a sua família, tá bem? Vamos ouvir então o Evangelho desse sábado, o Evangelho de São Lucas, capítulo 2, versículos de 41 a 51. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém para a festa da Páscoa. Quando ele completou 12 anos, subiram para a festa, como de costume. Passados os dias da Páscoa, começaram a viagem de volta, mas o menino Jesus ficou em Jerusalém, sem que seus pais o notassem. Pensando que ele estivesse na caravana, caminharam um dia inteiro. Depois começaram a procurá-lo, entre os parentes e conhecidos. Não o tendo encontrado, voltaram para Jerusalém à sua procura. 3 dias depois, o encontraram no templo. Estava sentado no meio dos mestres, escutando e fazendo perguntas. Todos os que ouviam o menino estavam maravilhados com sua inteligência e suas respostas. Ao vê-lo, seus pais ficaram muito admirados e sua mãe lhe disse: "Meu filho, por que agistes assim conosco? Olha que teu pai e eu estávamos angustiados à tua procura." Jesus respondeu: "Por que me procuráveis? Não sabeis que devo estar na casa de meu pai?" Eles, porém, não compreenderam as palavras que lhes disseram. Jesus desceu então com seus pais para Nazaré e era-lhes obediente. Sua mãe, porém, conservava no coração todas essas coisas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, meus irmãos, acabamos de ouvir o Evangelho desse sábado. Hoje nós celebramos então o Imaculado Coração de Maria. Ontem nós celebramos o Sagrado Coração de Jesus. Essas duas festas são extremamente importantes, porque elas nos colocam diante desse coração, ou desses corações, o coração do nosso Senhor, um coração amável, um coração que nós podemos confiar plenamente, e o coração de Maria, Imaculado Coração de Maria, esse coração que é puro, um coração capaz de nos levar ao coração de Jesus. Então, por isso que o Evangelho de hoje nos fala sobre isso. Sua mãe conservava no coração todas essas coisas. Por que coração? O coração é a nossa centralidade, é o nosso centro, é onde habita em nós a graça de Deus. Por isso que conservar no coração significa guardar dentro de nós aquilo que está acontecendo e deixar com que a graça de Deus aconteça. Por isso que o Evangelho de hoje nos apresentou isso. É o Evangelho já conhecido de todos nós. Maria, Jesus e José foram para Jerusalém para a festa, e lá Jesus fica em Jerusalém, né? E eles voltam para a sua cidade, para Nazaré, e no caminho eles percebem que Jesus não estava. E dentro desse contexto, né, de perder Jesus de uma certa forma, Maria fica totalmente angustiada juntamente com José e voltam para Jerusalém. E lá tem esse diálogo que nós escutamos agora, né? É bonito a gente ouvir isso, porque Jesus deixa muito claro qual que é a sua missão. "Por acaso não sabias que eu devo me preocupar com as coisas do meu pai?" E é interessante que essa fala já mostra Jesus, né, com apenas 12 anos, mas nessa frase já mostra Jesus colocando-se e mostrando para Maria e para José qual era a sua missão. No primeiro momento, os pais não entenderam, mas Maria guardava sempre no coração, ou seja, Maria tinha certeza daquilo que estava acontecendo. No seu silêncio, no guardar, no colocar-se naquela situação, Maria entende que aquele ato que Jesus estava fazendo era por causa do Pai, era por causa de Deus Pai. Então, por isso,
que o Evangelho é muito claro para nós, né, diante dessa realidade. E Jesus, então, coloca isso e mostra para seus pais adotivos, né, para Jesus, Jesus mostra para José, que seu pai é adotivo, e para sua mãe Maria, na qual era a sua missão, na qual ele era chamado a estar presente no meio daquela situação, para que eles pudessem crescer cada vez mais dentro desse compromisso, guardar no coração. Então nós peçamos a Maria Santíssima que nos ajude a guardar os acontecimentos da nossa vida no nosso coração e deixar com que Deus haja, com que Deus faça em nós a sua morada. Que o Imaculado Coração de Maria te proteja, que você tenha um excelente dia e que a palavra de Deus possa tocar em nós para que possamos viver a sua graça todos os dias. Que Deus te abençoe, que Nossa Senhora te proteja e que você possa cada vez mais amar a Jesus e amar a Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tchau, fiquem com Deus.